avulta aqui a presença de atletas também norte-americanas. Para já na pista um Kelly Etherington, da Austrália, campeã australiana que foi quinta em Birmingham, tem 2.01.22. Na pista 2 partem duas atletas, Helena Mirella Lavric, campeã europeia sub-23 esta temporada, segunda em 400 metros, e a Jessica Smith do Canadá, tem 2.04.43. Na pista 3, Diane Cummins, também do Canadá, foi terceira nos campeonatos do seu país. Na pista 4, A.G. Wilson, ainda atleta júnior, que foi terceiro classificado nos campeonatos do seu país, dos Estados Unidos, tem uma marca de 1.59.55. Na pista 5, a britânica Marilyn O'Connor, atleta, tem 1.59.76 esta temporada, campeã britânica, foi quinta em Paris. Brenda Martinez, dos Estados Unidos, foi vice-campeã dos Estados Unidos em 800 metros. Melissa Bishop, do Canadá, campeã canadiana desta distância de 800 metros em 1.59.76 já esta temporada. Angela Smith, da Nova Zelândia, quarta nos 800 metros das Universidades, foi quinta em 1.500 metros, Universidades de Kazan. Laura Crow, da Irlanda, e a sua compatriota Roseanne Galligan estão na pista 9. Está a partida efetuada na corrida de 800 metros femininos. Os atletas com a melhor marca esta temporada são as norte-americanas Brenda Martinez e A.G. Wilson, para além da britânica Marilyn O'Connor e da canadiana Melissa Bishop. O recorde deste meeting é de 1.58.22, pertence a Stephanie Graf, da Áustria, no ano 2001. Ano passado, Molly Beckwith, que não está presente nesta competição, triunfou com 2.00.68 aqui em Londres. Para já ali, Marilyn O'Connor a vir, Marilyn O'Connor da Grã-Bretanha a vir para o segundo lugar, atrás de uma das irlandesas. 57.21 a passagem a estes 800 metros, é Crow, Laura Crow da Irlanda quem vem na frente, ali a marcar o ritmo. Marilyn O'Connor segue na segunda posição. Atenção que vem também Kelly Etherington, da Austrália. Melissa Bishop do Canadá está muito bem colocada, e tal como A.G. Wilson. E atenção a Brenda Martinez, está a aproximar-se agora da frente, ultrapassa mesmo o coro. Parece claramente com outro andamento em relação às atletas que estão nesta corrida de 800 metros. Brenda Martinez de facto ali a ganhar algum avanço na entrada dos 100 metros. Marilyn O'Connor parece não ter capacidade de responder a Brenda Martinez, que aparentemente vai triunfar. Mais para trás, grande luta com A.G. Wilson ali a tentar ultrapassar O'Connor e ser também ultrapassada, enquanto Brenda Martinez de facto está aqui muito forte a conseguir um recorde do meeting com 1.58.20, muito perto do seu recorde pessoal, 60.99 nos segundos 400 metros, tinha sido de 58 segundos os primeiros 400, muito fortes. E Brenda Martinez, apesar de tudo, a conseguir aqui um excelente recorde do meeting. Sétima nos campeonatos do mundo, pista coberta, em 2012. Brenda Martinez tinha conquistado esta temporada o segundo lugar nos campeonatos do seu país. Tinha sido terceira nos 1500 metros no Mónaco. Veja-se aqui um momento em que ela vai decidida para a frente, ultrapassa Marilyn O'Connor, que tenta responder a este forte ataque. A.G. Wilson era outra das norte-americanas a tentar chegar na frente da corrida, mas de facto ali a ser ultrapassada também por uma outra atleta, vem bem de trás, ultrapassa ali toda a gente.
enquanto Brenda Martinez de facto seguir claramente destacada das restantes competidoras. Ali alguns resultados perto dos 2 minutos. De facto, a grande maioria das atletas já tinha. E a atleta que vem ali para a terceira posição é a Helena Mirella Lavrik.